gente. Eu quero mais uma vez agradecer a todos vocês. E numa campanha atípica, onde todo mundo estava acostumado a ver 10, 15, 20 comícios toda semana, era aquele corre-corre, a gente tinha mais tempo de passar para as pessoas as nossas ideias, os nossos pensamentos, e a política deu uma revirada assim, mudou muita coisa, nós não tivemos muitas oportunidades, né? Então, esse evento aqui é mais uma oportunidade para a gente poder conversar com vocês. E eu tinha tanta coisa para falar, já que a gente teve pouco tempo para se pronunciar. E de repente eu poderia estar aqui demorando para falar muita coisa e a gente ia esquecer de algumas. Então eu preferi conversar com vocês em cima daquele panfletinho que a gente distribuiu na casa de todos vocês. Aquele panfleto, ele saiu das minhas ideias, do meu pensamento, da minha visão, do que eu quero, do que eu penso na política. E eu vou tentar passar para vocês como foi que esse panfleto nasceu. Vocês receberam em suas casas. E ele diz o seguinte: caros amigos e amigas da minha própria, estou me candidatando a vereador da nossa cidade porque eu quero ser o seu representante. Eu quero servir ao meu povo. Quero contribuir para que a minha comunidade tenha melhor qualidade de vida. Eu quero ser a sua voz nos espaços do poder. Quero e vou, com a graça de Deus e com o voto de vocês, ser o vereador de Propriá no ano que vem, a partir do ano que vem. Mas para a gente ter coragem de participar de uma candidatura dessa, peraí, Júlio, agora. A gente tem que ter o mínimo de responsabilidade possível. E se eu não tivesse a certeza de que eu estou preparado para assumir o cargo, eu não estaria aqui sendo candidato, eu não estaria aqui procurando vocês para pedir o seu voto de confiança. Nós temos que ser responsáveis, porque a tarefa de ser vereador, ela tem que ter muita responsabilidade. E eu estou pronto para servir ao povo de Propriá. Falo isso protegido pela confiança de quem já é conhecido pela comunidade. Eu sei que vocês me conhecem, porque foi aqui nessa rua que eu nasci, me criei e passei toda a minha infância e juventude conversando com todos vocês, convivendo com todos vocês. Então dispensa-se comentários. Eu estou colocando meu nome para ser vereador com o objetivo de pôr em prática toda a minha vivência e experiência que me proporcionou através da militância política, no trabalho enquanto profissional do rádio, no serviço público na Câmara e na Prefeitura Municipal de Propriá. Eu sei o que o vereador tem que fazer, eu sei os seus direitos e os seus deveres. A responsabilidade de lançar a candidatura, ela se dá quando a gente já tem 15 anos de rádio, a gente vive arrodeado de todos os tipos de políticos, eu convivi com a maioria deles, conheço todos, sei a sua forma de agir, de como lidar com as pessoas, de fazer política, e eu tenho uma coisa que eu acho assim muito marcante na minha vida, na minha personalidade, é que eu sei conviver com todo mundo, e eu só aproveito das pessoas o que elas têm de bom. Todo mundo tem defeito, eu também tenho. Ninguém é perfeito. Então, com as pessoas que eu convivo, eu aproveito o que elas têm de bom. Eu fui convidado pelo ex-prefeito Paulo Brito, e desde 2006 que eu acompanho ele, e desde esse momento que eu sou assessor de comunicação da prefeitura, e ele me deu essa oportunidade, eu fui lá para aprender. É muito complexo a administração pública, e muitas vezes as pessoas querem que o governante faça alguma coisa, e nem sempre ele pode fazer o que quer, porque não é tão simples assim. Eu dei uma assessoria na Câmara Municipal nos dois mandatos de presidente de Fernandinho Brito, que foi um período de 4 anos. 1 ano com o Aelson na presidência e 6 meses com Paulo Campos.
Eu fui convidado para ser a comunicação da Câmara e estava lá trabalhando e aprendendo. É por isso que eu digo que eu tenho preparo para assumir esse cargo, porque eu fui estudar exatamente na Câmara de Vereadores de Propriá. Eu quero aqui te dizer que especial a minha família que tem me dado apoio e o tempo todo. A gente diz família. E a minha família é enorme, é muito grande. É a família como um todo. A minha família é essa, eu quero agradecer de coração. Para não deixar de falar nome de ninguém, eu quero agradecer a toda a minha família. A toda a minha família, a família Lessa de Tia Nalva, representada aqui por meu querido amigo Luiz Cizil. A família do meu tio Chico, meu tio Chiquinho do Peixe, representado pela minha tia Marilene, meus primos Sulo, Mery, Dandinha tá por aqui também, Caco, toda essa família maravilhosa. E não tem como não falar em tio Chiquinho e não dizer que ele foi o grande precursor da nossa família pelo candidato, porque o meu tio Chico foi o único da nossa família que foi candidato a vereador uma vez. De lá pra cá, ninguém se encorajou. E eu estou aqui agora representando a nossa família mais uma vez. Agradecer a toda a minha família que está aqui muito bem representada, a família do meu tio João, com Cassinho, com Dadá, com Lucinho, com Edna, com todo esse povo maravilhoso. O meu tio Tonho, o meu tio Erílio, o meu tio Zé Mangueira, toda essa família maravilhosa que está comigo aqui, e em especial a família de meu pai Pedro Lessa. Eu tenho que agradecer demais a minha mãe, Dona Lumi, aos meus irmãos Paulo, Pedro, Sandra e Simone, minha filha Letícia, a Lu, minha esposa, pela força que tem me dado e tem mantido essa campanha até agora comigo. Agradecer de perto também a todos os nossos vizinhos aqui da Rua da Glória e todos do bairro Alto do Aracaju. E dizer a vocês que essa manifestação faz com que o peso nas minhas costas ele aumente demais, porque a responsabilidade de tirar vocês da sua casa, receber o seu voto, ser eleito vitorioso e depois representar vocês é de extrema responsabilidade, é um peso muito grande, mas eu tenho certeza que eu vou dar conta do recado. Vocês não vão se arrepender desse voto de confiança que vocês vão dar ao seu amigo Patrício Lessa. Para finalizar, eu quero fazer um pedido, mais um pedido, além do voto de vocês, eu quero fazer um pedido especial. Gente, a partir de hoje, faltam só 15 dias para a eleição. Todo mundo sabe que... E todo mundo ouve dizer que na reta final o bicho pega. Quem tem dinheiro vai botar o dinheiro para fora para ver se compra a consciência de vocês. Antigamente as pessoas diziam, pegue no bote. Mas não pode ser assim não. Não pegue não. Diga que o dinheiro deles não compra a consciência e a vontade de vocês de votar em quem vocês querem votar. Dê o seu voto consciente.